a nossa água trouxe todo o seu parque industrial aqui para a Feira da Indústria, que está sendo realizado no Hangar, Centro de Convenções e Feiras da Amazônia. E aqui estou com o Fábio Das, que é o diretor da nossa água. Fábio, um dos estandes mais movimentados na feira é o da nossa água. O que foi que vocês trouxeram para cá hoje? Obrigado pela entrevista. Hoje a gente trouxe a apresentação da nossa empresa, né? Mostrando um vídeo, mostrando a qualidade do nosso produto, para o povo paraense conhecer melhor a nossa água, né? E a nossa água está presente na nossa casa todos os dias, hein, Fábio? Fala pra gente do parque industrial, da qualidade do produto nossa água. Nós temos uma preocupação muito grande com a qualidade, né? Nós temos um laboratório que fica 24 horas fazendo análises para o produto poder ir à rua, né? Para ir para a casa do consumidor com qualidade. Então a gente se preocupa muito e a gente foi convidado para vir para a feira e estamos gostando muito do resultado. Estamos apresentando a nossa água para o nosso público, para o nosso povo paraense. E a fonte da nossa água fica em Benevides? Isso, em Benevides. É uma das melhores regiões para água mineral e tivemos muita sorte de comprar um terreno e teve uma água de muito boa qualidade. E a nossa água, ela já tem quantos anos no mercado? Hoje ela foi fundada em 98, a empresa, e começamos a produção em 2000. Estamos desde 2000 no mercado. O parque industrial tem quantos colaboradores? Hoje a gente tem mais ou menos em média 120 a 140. Fica nessa, dependendo do período do ano, nessa média de funcionários, de colaboradores. E nossa água a gente encontra em todo o estado do Pará. Sim, sim. A gente se preocupa em atender muito bem os nossos clientes. É uma preocupação que a gente tem em estar em todos os lugares para não faltar uma água de qualidade na mesa do nosso consumidor. E Fábio, eu queria que você falasse para a gente a respeito das embalagens, né, do processo para a água poder chegar na nossa casa. Tá, a gente, além de a gente envasar, nós fabricamos as nossas próprias embalagens. Todas elas, a gente tem uma fábrica que fabrica as embalagens e outra que é do envase em si. Então, a gente consegue um controle de qualidade bem maior sendo juntas as duas produções. E tem todas as embalagens, né? Do copinho ao garrafão que a gente bota lá na nossa cozinha. Sim, sim. Temos o copo de 200, temos o 300, o 500, litro e meio, 5 litros e o 20 litros, que é um garrafão de uso exclusivo que nós criamos e patenteamos. Então, Fábio, parabéns, porque realmente a água é fonte de vida. Isso aí, estamos aqui à disposição, obrigado pela entrevista e queria agradecer a todos os nossos clientes. Cristiano Dades é diretor da nossa água. Cristiano, o estande da nossa água aqui na feira está sendo um dos estandes realmente mais movimentados e mais frequentados. Verdade, eu só tenho a agradecer aí pelo convite aí da Feira da Indústria. O Pará está de parabéns. É um estado que tem se sobressaído aí diante da crise econômica que o Brasil vem passando. E a nossa água fica muito feliz, a família Nossa Água, ela fica muito feliz de participar também desta feira, que está sendo um sucesso, entendeu? E o Pará merece, porque o Pará ele vem crescendo a cada dia, mostrando ao Brasil que aqui nós temos um diferencial, temos empresas que realmente pensam no futuro do estado. Cristiano, nós estamos em cima da maior bacia hidrográfica do Brasil e a nossa água faz realmente um produto realmente de qualidade. Eu queria que você falasse para a gente a respeito da qualidade
do produto Nossa Água que nós recebemos na nossa casa para oferecer para a nossa família? A nossa água, a gente está numa área muito bem preservada, no município de Benevides. Temos uma área de preservação muito grande e é uma das nossas preocupações, não só na área de preservação, como também no processo industrial, com máquinas automatizadas, máquinas modernas, de última geração. O nosso parque industrial, ele foi todo renovado, estamos na terceira geração de máquinas. E a cada dia a gente vem procurando coisas novas. Lançamos agora o nosso garrafão exclusivo, que dá uma segurança para o consumidor. Entendeu? Então é um garrafão que o consumidor, se tiver algum problema, ele sabe onde vai procurar a troca do garrafão. A gente se preocupa muito com esse processo. Então, quem consome o produto Nossa Água pode ter a certeza e a garantia de que está tomando um produto de qualidade. Isso é um compromisso que nós temos com a população e com o Estado. Tá ótimo, então, Cristiano. Muito obrigado. Os meus parabéns pela participação de vocês aqui na Feira da Indústria. E para encerrarmos, eu gostaria que você deixasse uma mensagem para todos os nossos telespectadores que são clientes da Nossa Água, que usam os produtos Nossa Água diariamente. A mensagem que eu posso deixar é o seguinte, é agradecer. Eu só tenho a agradecer à população, aos consumidores, aos nossos clientes, que sempre nos apoiaram, que sempre acreditaram no nosso trabalho. O meu muito obrigado.